Essa pergunta vai de Ninka 1 Oficial, Ninka Ninka, monstro da monstruosidade monstruosa. Um amigo meu começou usando uma parada chamada Diana Ball, porém teve que parar, pois alegou estar mijando preto. Eita porra. Estranho. Você vai morrer. O que você acha que ele fez de errado? É sempre o amigo que faz as merdas, né? A gente nunca faz merda, né? Eu já tomei Diana Ball. Ah, jura? Tomo pra caralho, inclusive. Já tomei muito, já tomei bastante. Porra! Nunca mijei preto. O que pode estar acontecendo? Ele tá bebendo petróleo! Tá bebendo petróleo, tá fazendo alguma coisa errada! Entendeu? Porque o Diana Ball não era pra dar isso não, Blaze. Já tomei muito, já tomei bastante. Inclusive tem até a camisa da XXT, que é Diana Ball, em homenagem ao Diana Ball. Diana Ball pra mim é uma das coisas que, né, que mais deu resultado em mim. Resultado tá dando, né? Como diz o Marcão dos Venenos lá, resultado tá dando. Eu nunca vi mijar preto com a Diana Ball, não. Esse lance de mijar preto aí é o quê? Tomou carvão vegetal, bebeu petróleo. Óleo. Bebeu o que, Blaze? Pinga. Bebeu graxa. É filho de mecânico ele. Não pode, só pode ser. Tem cabimento isso aí. Tá fazendo alguma coisa errada, mas não tem nada a ver com a bomba. Tem nada a ver com o Diana Ball. Ele deve estar morto essa hora.